tudo bem? Sabadão, o verão bombando aqui na Europa, né? E você que está aí, sejam todos muito bem-vindos. Vamos hoje falar, gente, sobre algo muito legal. Com certeza vai enriquecer, agregar. Olá, Maina! Olá, Isadora! Olá, Eduardo! Gente, sejam todos bem-vindos, querida Maina! Cadê os coraçõezinhos? Olá, que delícia! Hoje vamos falar de algo bem gostoso. Gente, eu convidei o Alê e o Eduardo. Eles são irmãos e a família deles, eles criaram uma empresa, né, de alfajor. O Eduardo, no Brasil, foi quem deu ideia, quem iniciou com todo esse projeto. E faz alfajor e vende lá no Brasil. É sucesso! Delicioso! Super aprovado por todo mundo. E o Alê mora aqui em Portugal. E eu achei incrível a história deles, né? E eu quero que o Alê, assim como o Eduardo, nos conte como foi essa experiência, como tudo surgiu, por que alfajor, como é vender alfajor. O Alê vai nos contar também como que funciona aqui, né, em Portugal, como é que foi a aceitação, como é que é essa questão de empreender, de trabalhar de forma autônoma. Então, tenho certeza que se você que está aí se planejando para vir para Portugal, para a Europa em geral, essa live vai enriquecer o seu conhecimento, a sua pesquisa, o seu planejamento para imigrar. Tá bem? Eu já vou convidar aqui. Quanta gente mandando coração! Gente, vocês estão vendo aqui essa setinha nesse canto? Encaminha para pelo menos cinco pessoas que você conhece. Eu tenho certeza que você conhece alguém que está querendo vir para Portugal, para a Europa, que está se planejando, que está se organizando. Por quê? Porque essa live vai ajudar. E assim como eu acabei de falar nos meus stories, quanto coração, ai que gostoso! Gente, esses corações também são ótimos, sabe por quê? Faz o Instagram entender que aqui vai ter um conteúdo bom, aqui é um conteúdo legal, e aí o Instagram automaticamente divulga essa live. Olha, vai ser enriquecedor, tenho certeza. Então encaminha para várias pessoas, eu já vou convidar o Eduardo e o Alê. Tá, deixa eu já procurar aqui os dois. Ah! E aqui, peraí. Eduardo. Vou chamar primeiro o Eduardo. Eduardo Quintas Ribeiro, meu querido! Muito bem-vindo. E também vou convidar, já chamei o Eduardo. Bom Sejam dia, Gabi. bem-vindos. Vocês são E irmãos gêmeos, né? aí? Vocês são idênticos. Putz. Tá um pouquinho baixo, Eduardo. Vê se talvez o fone, não sei, eu não tô conseguindo ouvir muito bem. Você tá me ouvindo bem? Tô te ouvindo direito. Te ouvindo direitinho. Melhorou agora, Gabi? Tá, né? Mas olha, tá baixo. Aqui para mim tá Ixi, peraí. baixo, não sei para as pessoas. Se alguém puder comentar aqui, por favor, comenta aqui, gente. Como é que tá o áudio? Se vocês estão ouvindo todo mundo, se vocês estão me ouvindo. Quero já Olá! agradecer. Ai, Gabi! Oi, O Dudu! brinde para Tudo foto. bem? Ó, já passei até perfume, hein? Ó, tomei até banho, né? Ai, quanta gente querida. E a gente. Ai, agora tá melhor. Figurino. Melhorou aqui, Gabi, o áudio? Melhorou, melhorou, tá perfeito. O pessoal tá dizendo, o áudio tá bom. Legal, Beleza. galera. Olha, Boa. quero agradecer imensamente por aceitar o convite, se expor, né? Se expor aqui nas redes sociais, não é para qualquer Pois é. um. Ai. Depois de 7 anos sem redes sociais e um outro tipo de exposição que não envolve a área artística, que é o meu ofício, o meu Já ramo, vamos falar é uma sobre isso. exposição que envolve um desafio. Pois Boa. é, gente, inclusive. Obrigado nosso pelo convite, Obrigado mesmo, Gabi. Gabi. Um prazerzão te conhecer. Prazer Imagina, é um pra. prazer. É um prazer porque são histórias de sucesso, são histórias de superação,
são histórias de pessoas que estão vivendo, lutando, batalhando, resistindo! Resistindo ao sistema, ao mundo, ao planeta. Graças a Deus, resistindo à resistência, tá certíssimo. Então, é sobre isso que nós vamos falar. As pessoas têm muita curiosidade, eu tenho aqui algumas perguntas, mais pra frente eu vou fazê-las. Mas eu gostaria, Eduardo, vou começar por você, porque eu sei que foi você o fundador, criador de toda essa ideia, né? Parabéns. Muito obrigado. Fusão é uma delícia, né? Eu já quero. Nossa. Minha sobremesa. Eu já vou encomendar, viu, Alê? Já prepara aí, por favor. Oh, maravilha, já tá anotado aqui. Eu ó. Sei que você tem cacau 70%, promessa né? Dívida. Então vai ser desse aí que eu vou querer, tá bem? Nossa, o Ale tem uma mão boa pra fazer, viu? Nossa, maravilhoso, maravilhoso. Bem, tá bem, então. O Ale manda muito. Eduardo, por favor, vamos começar, porque as pessoas querem saber como que surgiu, por que alfajor, como foi isso, do nada, qual é a sua profissão, o que é que aconteceu? Conta assim pra gente e depois o Ale também vai contar um pouco. Claro, claro. É, basicamente assim, putz, eu tô me formando em engenharia ambiental, só que eu sempre trabalhei em banco, né? E aí, putz, eu tava trabalhando no Santander, aí saí de lá e fiquei, tipo, 6 meses sem trabalhar. Aí tava de boa, tava desfrutando a vida, tava, tipo, usando esse tempo pra entender o que eu queria da minha vida, né? E aí, quando chegou, foi 2020, em dezembro de 2020, batendo papo com uma amiga, ela falou, cara, você pode fazer brigadeiro, porque brigadeiro vende e tal. Eu botei na cabeça que eu queria fazer brigadeiro. Então, tipo, comprei as coisas, comprei forminha, tudo e tal. Já tava decididaço a começar 2021 com alguma coisa minha e tal. E aí eu conheci uma outra amiga minha, que eu contei pra ela, puta, eu tô querendo empreender fazendo brigadeiro. Ela falou, cara, você não faz alfajor, né? E alfajor, curiosamente, é a minha sobremesa favorita. Então, uau! Eu sou apaixonado. É uma delícia, né? Nossa, é muito bom. É muito... Você já foi para Buenos Aires? Não, nunca fui. Nunca fui. Puta. Nossa, lá tem umas lojinhas, tipo, toda esquina tem uma lojinha que vende alfajor. Aí comecei a comer, gostei muito. E aí, meu, virou minha sobremesa favorita. Então conheci essa minha amiga, ela falou, cara, te ensino a fazer alfajor. Ela me passou uma receita. Aí, tipo, putz, eu curti e tal. Eu falei, putz, dá para dar uma melhorada nisso. Modifiquei um pouco a receita, que era só do tradicional, né? Que é o de doce de leite, o chocolate meio amargo. E aí eu comecei a criar. Depois disso eu comecei a criar. Fiz o de Oreo, o branco. E aí foi seguindo, né? Mas basicamente assim, surgiu de uma ideia de empreender, de fazer alguma coisa por mim mesmo e de lutar contra o sistema, né? Então, não ficar dentro de uma empresa. Falei, eu preciso fazer alguma coisa e criar. Resistir, né? Total. Resistir, né? Daí eu comecei a vender, tipo, num shopping que tinha do lado de casa, né? Tipo, sem nada, assim, só embalei bonitinho e tal, levei, tipo, só no plástico mesmo. Aí comecei a vender no shopping, tipo, levei 50 pra vender, em 2 horas vendi todos. Rapidinho. Assim, gente, olha aí a dica, né? Olha aí, quando assim, quando a gente quer, a gente consegue. Então, assim, eu quero. Essa live, o objetivo é mesmo trazer aqui inspiração, sabe? Pra que as pessoas se baseiem em histórias de pessoas que conseguiram, que estão resistindo, que estão conseguindo, né? Que a jornada ainda não começou, isso é só o começo. Sem dúvida. Mas, assim, de pessoas que estão, que têm essas histórias positivas, claro, com muita batalha, com dificuldades. E é importante também que vocês falem, tá? Fiquem à vontade das dificuldades, porque não é tudo mar de rosas, a gente sabe que não, né? E eu sei que você, Eduardo, também já viajou vários lugares, né? Sim, eu morei na Austrália, morei um aninho lá, porque basicamente assim, tipo, o tradicional não me encantava, sabe? Tipo, nunca me chamou muita atenção fazer carreira, tipo, aquele padrão, assim, estudar, blá, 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 blá. Então, tipo, eu fui pra Austrália pra ver como é que era, eu tava no banco, da primeira vez, né? Larguei tudo e fui pra Austrália. Então, tipo, passei um ano lá. Então, fazendo um link na questão que você comentou de empreendedorismo, eu acho que, assim, tipo, empreender no seu país é uma dificuldade. Só que, porque você tem que ter uma rotina, eu acho que é o mais importante, é você ter rotina, você gostar do que você tá fazendo. O alfajor, eu amo fazer alfajor, né? Então, depois, se quiser, eu comento um pouco, tipo, o que é o Venco, tipo, a marca,
o que que tem no logo em si. Depois vamos ver se a gente vai ter tempo para tudo, tá? E eu quero claro, saber. Claro, sem problema. Mas o que eu vejo de maior dificuldade, assim, tipo, é essa questão da rotina e você se acostumar a ter uma estabilidade dentro da instabilidade. Porque, tipo, tem dia que é melhor, tem dia que é pior, meses são melhores, meses são piores. Eduardo, deixa eu só dar uma pausa aqui, porque tem algumas pessoas fazendo perguntas. E eu quero dizer o seguinte, gente, vai colocando as perguntas, eu tô anotando aqui num papel, e já já eu vou repassar todas as perguntas que vocês estão colocando para os meninos, tá bem? Então pode continuar, Eduardo. Beleza. Então, Gabi, eu acho que isso é a parte mais difícil mesmo, porque, tipo, no começo, quando eu comecei a vender os alfajores mesmo no shopping, tudo, o começo foi muito bom. Assim, o primeiro mês foi junto com a Páscoa, né? Tipo, eu fundei em março e logo veio a Páscoa. Então, excelente, vieram, né? Nossa, vieram, tipo, 120 pedidos de kit 1. Então, tipo, eu consegui uma parceria com o banco que eu trabalhava, tipo, putz, vendi pra caramba. E aí, que legal! Aí dá aquela animada, tá? Nossa, isso mostra o quanto é gostoso, hein, gente? O quanto é bom! Rapidinho, Eduardo. Eduardo e Alê, pra quem quiser encomendar, pra quem quiser pedir, é só chamar no direct, não é isso? Isso, do Alfa Rencô. Só mandar uma mensagenzinha lá. Ok, já tá a dica. Então, o primeiro mês foi muito bom. Aí no segundo mês já caiu bastante a demanda, mas ainda assim continuou boa. E aí, tipo, com o tempo, conforme a galera vai consumindo, vai chegando novos clientes, você vai tornando alguns fiéis e alguns, tipo, não vão repetindo, assim. Em São Paulo tem muita oferta de doce e brasileiro gosta muito, tipo, de doce um pouquinho mais docinho, né? Então, com um pouco mais de açúcar. Então, a dificuldade, para mim, é maior essa questão, tipo, da rotina e da sazonalidade. Para mim é isso, mas o que faz a diferença de verdade é você ter na sua cabeça o que você quer. Então, você gostar de fazer, tipo, perseverar, né, Eduardo? Qualquer coisa na vida que a gente vai fazer, a gente tem que ter perseverança. Eu, assim, às vezes o sucesso já tá ali na porta, aí a gente desiste antes. É bem isso. É bem isso mesmo. Tipo, tem Então, vezes que olha. você acorda. E conforme o título da live sugere, como que a gente poderia resumir o empreendedorismo, né? O pequeno empreendedor. É como sugere também a nossa querida Elis Regina, viver e aprender a jogar. Nem sempre ganhando, nem sempre perdendo, mas sempre aprender a jogar. E não esquecer o conceito que envolve tudo isso. Lembrando um adendo muito forte que aconteceu na época que o Dudu fundou, foi na época da pandemia, onde todos estavam reclusos, ou seja, o acesso à internet era muito maior, a disponibilidade, a não poder sair de casa. Então, é dessa forma que a gente defende as pequenas alegrias do dia, não como uma forma marqueteira, mas é porque é o que a gente realmente acredita, é o que a gente quer como retorno também. E o universo retribui em conjunto. Perfeito, maravilhoso. Você resumiu muito bem. Realmente, assim, pronto, a minha família também é comerciante. E eu acho que o mais importante Legal. É você se identificar, né? Você achar algo, isso é uma dica para quem está pensando em empreender, tanto no Brasil ou fora do Brasil, mas você achar algo que você ame, né? Eu, por exemplo, amo falar aqui com vocês, amo trazer informações, dicas, sugestões. E é por isso que eu faço todo dia, há anos, né? Então você tem que escolher realmente algo que te dê prazer, porque imagina, você vai conviver com aquilo ali muito tempo. Então, realmente tem que ser algo que te dê prazer, que você goste, né? Senão vai ser só mais um trabalho, mais uma tortura, né? Mas não, tem que ser. E eu tenho certeza que vocês fazem com muito amor e carinho, né? Pra ser esse sucesso. Sem dúvida, sem dúvida. Tipo, o Alê falou um negócio que é bem verdade, as pequenas alegrias do dia. Um dos motivos de eu ter fundado o Rencô é que eu tenho muita energia. Tipo, eu sou um cara muito. Como é que pode dizer? O Alê nem sabe, né? 220. Eu sou 220 e eu sou muito alegre, assim, naturalmente feliz. Então, tipo, o Rencô em si, os alfajores, eu sinto como é uma maneira de eu passar um pouco da minha energia para as pessoas. Tipo, então, maravilha. E para mim, assim, tipo, a sua felicidade, ela se resume às pequenas alegrias que você tem em cada dia, que juntas, elas se tornam uma alegria muito grande, te trazem uma real felicidade. Então, putz, se o seu dia estiver muito ruim, e você começar com uma alegria, tipo, comendo um alfajorzinho,
arrumando a cama, fazendo alguma coisa, sua vida já começa a mudar desse princípio, né? Então, tipo, essa foi uma das principais ideias para eu fundar o Rincô. Pois é, porque às vezes a gente idealiza uma felicidade sobrenatural, surreal, que nunca vai chegar, né? A felicidade é realmente as pequenas conquistas, exato. As coisas do dia a dia, é o caminho, né? É no caminho, a felicidade a gente vai encontrando no caminho, né? Não é? Enfim. Exato, e é importante que você coloque no campo das dúvidas também, né? O que é a felicidade? Porque o que é para mim não é para você. O que é qualidade de vida? Porque a gente vai entrar nesse tema também, né? E é importante também salientar que o fato de você que está aí nos escutando, os amigos, os clientes, o fato de você já estar aqui é porque alguma coisa te move. E essa coisa de você se permitir sair do seu país, que é cômodo, você tem que conquistar, uma dica importante, conquistar dia após dia toda forma de superação, vibrar, brindar, porque esses são suportes fundamentais para a gente suportar uma dinâmica nova quando a gente sai do nosso país. Desde que a gente chega no aeroporto, pega todo o trâmite burocrático, faz tudo certinho. Por quê? Você vai para um campo, imagina que você vai para um campo de batalha, você não vai sem armaduras. As armaduras e ferramentas. Então, quanto mais você tiver base, por exemplo, a Gabi faz muito bem através do canal dela, mas não sempre lembrando, o que ela faz é um complemento da fonte de pesquisa da raiz, para suporte. Então, toda vez que você tiver alguma dúvida, vai direto à fonte e traga confiança na Gabi, porque a gente é bombardeado por informações. Exato. Então, com medo ou sem medo, vá. Porque aí você não se sente tão paralisado. Eu trago aqui, né, Ale, bem lembrado, eu trago aqui a minha experiência, né, a minha vida, conforme a minha caminhada. Então, assim, é importante, como você falou, que as pessoas busquem as informações nas fontes, com os profissionais qualificados, né? E muitas pessoas fizeram perguntas a respeito do visto de empreendedor para vir para Portugal, que é uma grande possibilidade. Mas, assim, gente, procura as pessoas qualificadas. A gente não vai entrar aqui em detalhes sobre isso, até porque cada empresa é um projeto diferente, se resolve de formas diferentes. Então, assim, existe sim a possibilidade de você que está aí no Brasil e quiser imigrar para Portugal, vir com visto de empreendedor, é maravilhoso. Muita gente vem. Mas eu oriento, né, assim, a minha sugestão é que vocês procurem pessoas qualificadas, capacitadas, que são quem? O consulado português, os advogados e os solicitadores, para vocês tirarem dúvidas concretas a respeito desse conteúdo. O que os meninos vão trazer aqui é a experiência deles, é todo esse amor e carinho que eles fazem no Alfajó. Gente, agora eu vou passar para o Alê. Inclusive, eu quero começar com o Alê, dizendo que o Alê me redescobriu aqui nas redes sociais, né, Alê? Foi. Eu tava em casa, do nada, Alê. Foi. Gabriela, é você? A gente trabalhou junto, pra quem não sabe, muita gente sabe que eu sou atriz, né? Mas o Alê também é ator e a gente trabalhava junto no Teatro Municipal de São Paulo. E a gente fez várias óperas juntos, que foi incrível, né, Alê? Nossa, muito. E relembrar cada passo é além de um ofício, né? Porque é uma forma que a gente responde à vida. Então, eu não estou nas redes sociais há 7 anos. E quando eu descobri a Gabi, eu fui procurar justamente nessa parte do empreendedorismo dentro do Instagram, os hashtags de brasileiros em Portugal que me oferecessem caminhos, né? Estudos. Eu venho estudando também com cursos de gestão de redes sociais e marketing digital, é uma constante, vira ser constante de transformação, você tem que ter bagagem. Então eu virei para a Gabi, nossa, eu tenho que bater palmas, a profissional Gabi e todos que exercem essa fonte de influencers digitais, por quê? Porque não é fácil você se expor numa internet onde é terra de ninguém e todo mundo constrói juízos de valores, muitos casamentos. Fora, você tem que ser muito polido naquilo que você vai dizer, porque as pessoas estão muito mais intolerantes, né? Então, para mim, é um grande desafio estar aqui também. Então, a história, novamente, de superação. E olha como que a vida vai trazendo as oportunidades, né? Às vezes você entrega, não aguento mais, eu entrego. Venha que venha, e sabe? Aí, porque é isso que é importante. Quando eu vi que o Alê fazia alfajor, eu falei, gente, a gente precisa falar sobre isso.
como que é? Aí foi onde entrou o Exato. Edu, que ele falou, não, foi meu irmão e tal, mas agora, Ale, por favor, nos conte como é fazer alfajor em Portugal. Os portugueses conhecem, os portugueses aprovam, teve que ter algum tipo de adaptação. Fala um pouco pra gente. Com certeza. Com certeza. E vou dizer os prós e contras, lembrando que eu vou passar a experiência que eu tive, né? Talvez na área da confeitaria, na área do empreendedorismo e na área que envolve a capacidade de você se reinventar. Um adendo, os portugueses, através do contato que eu tive, têm contato com as clientes e amigos, adoram os brasileiros e se inspiram pela capacidade de se reinventar e ser criativos. Só que para Somos ter ricos. isso, você também não vai ter aquele jeitinho brasileiro porque não funciona, porque o sistema de regras aqui, eles são muito concentrados, dedicados, num sistema tradicional de pensamento. Então, assim, quando eu descobri, antes mesmo de começar a história, senta que lá vem história, a gente não pode deixar de mencionar a membro da equipe Renco também, que é a nossa mãe Angélica, onde no Renco os três fazem a confecção dos alfajores e bebem um pouco da fonte de cada um e reforça a capacidade que cada um tem, seja profissional e seja pessoal, de forma empírica. Bom, como que tudo surgiu, a questão dos alfajores aqui? Eu fui de visita, eu sou artista, a pandemia afetou completamente minha área de atuação. Além de tudo, é uma crise interna também, porque é uma coisa que a gente exerce o direito de se colocar no campo de atuação, que é para outra live. E você, eu com mestrado, acha que vai mudar o mundo e não vai conseguir mudar o seu próprio mundo. Então fui ao encontro da minha família para decidir o que Ô, fazer na Ale, minha vida, então rapidinho. resgatar, revigorar. Você tá aqui em Portugal há quanto tempo e você veio para fazer um mestrado, é isso? Exato. Inicialmente, esse foi o ponto de partida. Eu estou há quase 5 anos. 3 anos, beirando quase 4 anos que eu fiquei em Lisboa, e o restante agora na Margem Sul, que também é um outro panorama, uma outra dinâmica de comportamento, de ações. Bom, aí eu descobri esse. Estava adormecido essa parte criativa em mim. Me afetou completamente. É a primeira área da cultura e da arte, é a primeira a ser sofrida. E sempre será. Artista do nosso convívio tem dessas. Como diria o nosso querido Cazuza. Então, quando eu cheguei em casa, na minha casa, e vi a confecção de trabalho através de um casamento que eles estavam fazendo os alfajores, eu vi a dinâmica, né, na prática das pequenas alegrias do dia, a reconexão com a família. E quando eles terminaram quase de madrugada, eles tinham que entregar pela manhã, e eu acompanhando todo o processo, eles falavam: mas a gente precisa do material de divulgação. E coitados, estavam esgotados. Então, automaticamente deu esse clique novamente, reaguçou minha criatividade e ajudei a preparar essa confecção, essa divulgação do trabalho. A partir de então, eu vim com essa ideia e bagagem que o Dudu ofereceu através do Brasil e, lógico, expectativa realidade. Tomei logo um tapa na cara, acorda para a vida, porque a dinâmica é outra. Entendi. O que é que Sabe por quê? aconteceu? Aí me O que é que aconteceu? Então, eu vou fazer um panorama geral, tá, gente? Por quê? Já começa pela questão da alimentação. Como existe a história de Portugal, que passou por uma crise gigantesca, uma superação que foi lenta, em que muitos jovens saíram dos seus países e foram adquirir uma qualidade de vida melhor. Enquanto isso, o maior índice de população que tem em Portugal é da terceira idade. Sendo assim, você sabe que existem as doenças, hipertensões, diabetes. Então, não dá para eu trazer os mesmos sabores que o Brasil gosta. Eu tenho que balancear. Então, eu fui Então você atrás da sentiu essa diferença, nutricionista, né? para oferecer o 70%. O quê? Você sentiu essa diferença já em relação à questão do açúcar na Já confecção e teve que se do readaptar. açúcar. Foi um desafio. Olê, e aproveitando para completar, Sim, com tem um ponto que certeza. também é muito importante, que é a questão dos ingredientes, né? Então, tipo, os ingredientes que a gente usa aqui no Brasil não tem em Portugal. Então, tipo, você tem que readequar, ou seja, meio que você tem que criar uma receita nova, você tem que testar tudo de novo Uau! para deixar o Isso é sabor um mais ponto próximo super possível. importante para as pessoas que vão trabalhar futuramente com alimentos, ter em mente que nem tudo que tem no Brasil talvez encontre aqui.
Isso é um ponto muito importante. Até para já pesquisar antes como adaptar, não é? Isso, e o curso também muda. Claro, seja na questão. O curso do alfajor muda muito, porque tipo, o preço de cada coisa é diferente. Então, montar uma empresa no Brasil e montar no alfajor, você está montando a empresa. O processo é muito parecido. Mas o que você vai vender, às vezes, tem uma mudança muito grande, você tem que dar um restart. Mas, assim, tipo, tem que fazer os mesmos testes que a gente fez aqui, né? E o Ale, ele fez todos os testes de novo, criou novos sabores, porque aqui tem muita dificuldade de comprar, por exemplo, chocolate 70% cacau. É muito caro. Aqui é muito caro, 70%. Em Portugal, um pouco mais em conta, então não pesa muito no preço do alfajor. Se eu fosse fazer um 70% aqui, putz, o preço do alfajor ia ficar muito alto. E a ideia é ter, tipo, uma coisa a custo baixo, né? Tipo, acessível, a preço baixo, né? É. Entendi. Então tem essa readequação. Mas não, e a questão do 70% cacau... Não, pode falar. A 70% cacau, a gente foi atrás de uma nutricionista, né? Porque você está lidando com vidas, né? Você não pode esquecer e colocar o dinheiro em primeira instância. Você tem que sempre ter o suporte, a raiz, do fundamento do Rencor, seja da sua marca, seja daquilo que te move. Então, o 70% cacau já é um chocolate mais recomendado, por ser antioxidante, que reduz as doenças... os riscos de doenças cardiovasculares, e dessa forma a gente é o equilíbrio perfeito com doce, o recheio de doce de leite. Então aí a gente começa a jogar, mantém o Orel, o Oreo, que é muito, muito famoso aqui, e assim a gente vai fazendo pesquisa de campo, criando uma nova dinâmica, que é outra, a abordagem, fundamental, o marketing direto, boca a boca, funciona muito, porque é isso que a gente acredita, na troca a gente aprende muito mais que a teoria. Porque não dá mais tempo, gente. A gente não precisa, não dá para esperar o milagre acontecer. A gente tem que fazer o milagre através de. Tem que ir atrás do milagre. Fazer a nossa parte, não dá, né? Mais tempo. Tem que fazer a nossa parte. Porque... Claro, claro. Esses pontos, a dinâmica. E também, Eduardo, porque às vezes as pessoas têm a impressão que vão imigrar, e agora falando para os imigrantes, né, aquelas pessoas que estão se organizando, planejando, que vai imigrar e tudo na vida vai se resolver, né? E às vezes não. Às vezes o problema não está no lugar onde você está. Às vezes o problema está dentro de você. São coisas que você precisa resolver ali, né? Então, assim, não é porque você vai sair do país que tudo vai se resolver. Tudo bem, muita gente vem porque realmente Portugal é um país muito seguro, né? Tem qualidade de vida, você tem muito mais acesso às coisas, o custo, né? O poder de compra é muito maior. A gente pode, do pequeno chocolate ali, cacau, 70% cacau, há outras coisas que são muito mais acessíveis. Então, tem muitas vantagens? Tem. Tem desvantagens? Tem também. Então, é importante também pesquisar. Quais são as vantagens, quais são as desvantagens? Gente, por favor, nunca venham despreparados. E o objetivo dessa live... E eu vou fazer isso com outras pessoas, tá? Vou convidar também outros empreendedores, porque tenho certeza que é muito enriquecedor. Não só para o empreendedor, mas em geral. Tá? E Gabi, o outro ponto dentro disso que você está falando, que eu acho importante, você até tinha perguntado que pelo fato de eu ter morado fora, né? Morado na Austrália. Tanto você empreender, qualquer coisa que você vai começar nova, até o período dela se tornar estável, putz, pode acontecer um monte de percalços pelo meio do caminho. Então, por exemplo, fazendo um comparativo, quando eu mudei para a Austrália, putz, eu consegui trabalho razoavelmente rápido. Mas, num determinado tempo, quando eu estava estável, simplesmente eu já não tinha mais meu trabalho, eu não precisava mais do meu serviço. Então, você tem que, tipo, se readequar, procurar outra coisa, até o período de estabilidade. Com o Rencor é a mesma coisa. Na pandemia, pô. Eu fiz o Rincon exatamente no começo da pandemia. Então, tava indo tudo bem com o shopping, do nada os shoppings fecharam. Falei, puta merda, agora ferrou, né? Tipo, o que que eu vou fazer, né? Só que aí, tipo, Sim. foi uma excelente oportunidade. E era onde você ia divulgar, né? Que era onde você ia vender, que era a maior parte dos seus clientes. Eram. Só que, tipo, eu vi como uma oportunidade. Falei, putz, eu não tava muito pensando em criar uma marca e usar o Instagram. E foi aí que eu criei a marca direitinho, criei o nome e tudo, e fui parar no Instagram. Então, às vezes, uma dificuldade muito grande, ela é uma bela de uma oportunidade para você sair daquilo que é o seu confortável e para você tentar uma coisa diferente.
Exatamente. E vai acontecer. E assim, eu concordo 100%. Se você for ouvir ou ler, pesquisar a respeito das histórias dos grandes empreendedores, é quase unânime que todos eles fracassaram, que todos eles tiveram Sim. dificuldades, que todos eles. Mas o grande diferencial é a perseverança, né? É não ter desistido no primeiro obstáculo. Então, é Sem isso dúvida. que tornaram aquelas pessoas hoje, né? Como até, por exemplo, sei lá, enfim, vários comerciantes, várias marcas famosíssimas tiveram diversas dificuldades, mas a diferença é que eles não desistiram, né? É, o criador do KFC, eu tava lendo a história, é uma história legal, tipo, o cara ele tentou vender a marca dele para 7 mil empresas, 7 mil empresas, e, putz, uma pegou. Então, tipo, você mudar de país, mesma coisa, para quem vai empreender ou quem não vai, pô, você vai tentando, tipo, eu levei um calhamaço, sem sacanagem, era desse tamanho de currículo na mão, e saí pelas ruas lá da Austrália, né, de Brisbane, e saí, tipo, de loja em loja, tipo... Eu deixava lá falar, eu quero falar com o gerente. Aí eu consegui umas entrevistas. Alguma hora me pegaram, pô. Tipo, me pegaram para trabalhar, me deram a oportunidade. Então, Claro. tipo, eu acho que o mais importante, aí motivando um pouco a galera na mudança para outro país, é o fato de você estar fazendo uma coisa que te faz feliz, que é o fato de você mudar de país, isso te motiva muito para você não parar, para você ir tentando alguma coisa, para você Sim. fixar, criar raiz e se estabilizar. Isso eu acho que é. Esse que é o ponto. Tipo, para que que você vai mudar de país? Se você tiver muito claro, isso vai ser um grande fator de impulso para você continuar e se enraizar e se estabilizar. Eu sempre falo, sabe, assim, para as pessoas que estão se planejando, a minha dica, que foi o que eu fiz, é colocar num papel. Por que que eu quero sair do país? Pontos positivos e pontos negativos, porque como até eu estava conversando com o Alê, o que é qualidade de vida para mim pode não ser para outra pessoa, né? Então, Sem assim, dúvida. Portugal é muito legal porque tem segurança, você tem poder de compra. Mas às vezes tem pessoas que não abrem mão de estar perto da família. Isso para ela é Sem qualidade dúvida. de vida. Então, assim, isso é muito relativo. E aí, eu também criei, quando eu criei esse Instagram, foi por isso, porque eu queria trazer aqui dicas, a minha experiência, para que as pessoas se planejassem. Pelo amor de Deus, não venham de qualquer jeito, né? Eu ouvi uma vez uma frase que diz assim: geralmente a gente tropeça nas pequenas pedras. As grandes não, Sem as dúvida. grandes são fáceis, né? Você vê uma pedra enorme, você já tá vendo aquela pedra, você vai desviar. Mas às vezes as pequenas pedras, que são os pequenos problemas, as pequenas diferenças, as coisas que a gente não pesquisou, as coisas que a gente ignorou, isso aí é que pode acarretar num problema mais para frente. E eu Então, acho que essa sim, e essas tudo pedras. conta, Oh, desculpa, pode falar. Gabi, porque quando Pode. para Portugal, no todo o processo inicial, você sair de casa para fazer uma venda direta, seja através de um cartãozinho, tem pessoas más e bem intencionadas. Inclusive, é como em qualquer outro lugar que você trabalha. Então, mas tem as pessoas bem intencionadas, elas, pelo papo, pela conversa, elas precisam também conversar. Dê o direito dessa troca, não só vender rapidamente. É, bom ponto. Convém, não é convencer. Dinamiza, sabe? Às vezes a pessoa ela não pode, às vezes é triste ver que a pessoa não pode porque ela sofre de diabetes, mas ela sente o cheiro, sabe? Pratica, aguce esses cinco sentidos através do seu produto, porque é um despertar de curiosidade. Os portugueses adoram a questão artesanal, o como é feito. Pensa, você vai trabalhar com um objeto que vai ser apresentado, como é que estão as suas mãos? Elas estão com as unhas feitas? Trabalhar a higienização, que é um ponto muito importante, sobretudo no momento pandêmico, né? Não é porque a gente está tirando as máscaras que as coisas estão melhorando, mas ainda a gente está, sobretudo numa questão que a gente está ainda no meio de uma guerra, o mundo todo, a dinâmica muda. Então, gente, faça, pense nos mínimos Exato. detalhes, sabe? Porque eles são muito atentos, eles querem, se você estiver disponível, respeitar. É lógico que você pode reivindicar o seu respeito sem violência. Você simplesmente, obrigado, bom trabalho, vira as costas e vai embora. E vai, porque tem pessoas interessadas. E o que a gente tem tido de retorno é muito bonito. E até me emociona, porque é uma luta constante. O processo nos bastidores é muito grande. Fora só administrar o Instagram,
é muito constante, porque a gente nunca sabe com quem a gente vai lidar, a gente não sabe quem serão as parcerias, quem é que está por trás. Então é muito rica a experiência, porque te traz uma maturidade, um resgate, autenticidade tão grande que eu posso dormir, seja qual for, aonde está aquela caixinha que você guardou na sua vida, por algum motivo que for, que é aquilo que te move como pessoa. Com poucas coisas, com as pequenas alegrias do dia, vai que você consegue. É, não vai com sede ao pote, porque você pode, esse é o maior erro do empreendedor. Vai pesquisando. Eu dou de preferência que você tenha sempre um plano B, né? De repente você chega, procura um trabalho part-time, porque esse trabalho de empreendedor, para quem está começando, é um passo de formiga. E você vai lidar com fones. Com a questão do Instagram. Você produz, produz, produz e de repente não tem interação, não tem curtida, aí você fala, meu Deus, então eu tenho que buscar qual que é a dinâmica do Instagram, vou fazer cursos. E um conselho, mais um conselho para vocês que querem seguir carreira acadêmica ou querem investir nesses cursos que o país oferece para você através dos centros de emprego ou outros cursos. Não esqueçam de dar equivalência de notas, porque senão você não consegue aproveitar o que o país oferece. Então é muito trabalho exaustivo com pouco resultado que frustra. Você chora, você tem vontade de desistir, mas o mais importante é quando o copo está cheio, ele não aceita influência nem de fora nem de dentro. Você precisa esvaziar, seja na natureza, seja como você quiser se divertir, aquilo que dance, dê risada, saboreie, dê um mergulho na água para limpar tudo isso. Quando não tiver mais tempo, para um pouquinho, não precisa desativar o Instagram. Aliás, tem outros mecanismos dentro do Instagram, como fontes de turbinar a publicação com custo, que você pode direcionar, sabe? Tem brasileiros que se ajudam, inclusive as parcerias, se você me permite, Gabi, eu posso te aproveitar o momento para poder falar sobre essas pessoas que merecem toda a atenção, que nos ajudou. Eu vou oferecer a própria Gabi, que faz essas parcerias, eu conheço, ela é de confiança. Ela não, a gente não fez parceria, ela por livre e espontânea vontade fez esse convite maravilhoso para a gente. Os brasileiros se ajudam, as pessoas querem se ajudar, é nisso que a gente tem que segurar. Tem um primordial que, desde o início, que a gente acredita, que é do Brasil, é um casal chamado Formigas pelo Mundo, que é composto pelo Cíntia e o Marcos, que fazem um trabalho sensacional. São sensíveis, são dedicados, empenhados, e eles vão analisar qual que é o tipo de parceria que você oferece. E outro, aqui em Portugal, que são três meninas excelentes, que é Brasileiros Anunciam. As meninas não medem esforços para estar totalmente atentas a ajudar, a mostrar, sem qualquer tipo de curso, de custo. Ou seja, é só você ir lá, entrar e falar com uma das três meninas. Todos esses tipos de profissionais merecem o seu respeito, merecem a sua força. Chega, sabe? Chega de desvalorizar. A gente já está numa sociedade que privilegia a queda do herói e que torce puxa o tapete. Inclusive, aqui tem brasileiros puxando o tapete dos outros. Então, não só se aplica a imagem do português. Existe uma dinâmica outra. É só você ter educação, respeitar, ser você mesmo, saber que você está entrando na casa de outra pessoa, seja numa loja física, ou seja, panfletagem, né? Respeita a morada interna do outro e simplesmente o universo te traz as pessoas certas. Isso eu não falo da boca para fora e não sou um guru da verdade. Eu estou levando pela minha experiência. E da nossa parte, Rencor, e da parte da Gabi e desses profissionais, podem contar, são de É confiança, tá verdade. bem? Quero agradecer. Olha, eu não vou me estender muito, porque eu sei que o Eduardo tem um monte de alfajor para entregar hoje, que hoje vai ter casamento lá no Brasil, e o Eduardo está entregando aí uma encomenda gigante. Tem também que o Alê tem as encomendas dele. Mas, Alê, eu quero te perguntar o seguinte, que me deixaram essa pergunta e eu achei muito interessante. Existem algumas formas de expor essa mercadoria? Existe alguma, por exemplo, em feiras, em eventos, você pode falar um pouquinho sobre isso, porque algumas pessoas podem ter essa dúvida, Com podem pensar certeza, que, além de com todas certeza. essas dicas que vocês já trouxeram, todas essas informações, eu queria finalizar, se você puder, com alguma informação sobre isso, como é que funciona.
Claro, com certeza, Gabi. Inclusive, é uma alternativa para quem trabalha com a parte artesanal. Eu não vou citar nomes dos eventos, depois eu posso conhecer, responder por inbox, porque eu também não sou patrocinado por isso, né? Também quero os meus autores. As feiras existem, sim. Feiras disponíveis aos fins de semana em determinadas zonas de Lisboa. Mas lembre-se sempre, respeitem os trâmites legais e burocráticos. Claro. Feiras, você vai na precisa ir na Câmara Municipal para ir um atestado para você entrar com legalidade para você poder exercer e pelo direito de ir e vir da transitoriedade dos pedestres. Você não pode simplesmente montar uma barraquinha ali que fazendo qualquer coisa que não funciona assim. Se você respeitar e souber fazer isso, é meio caminho andado. Em relação aos festivais, tem um festival para quem trabalha na área da culinária, onde eu também fiz um mercado medieval, que ele é fantástico, mas você clica no próprio site e já você já vê os termos e compromissos, você vê o que é necessário fazer. Quem trabalha com alimento, é lógico, tem um ponto a mais de preocupação. Por quê? Existe a questão da refrigeração, a vigilância sanitária vem em peso, você trabalha com o processo de edital. Fora que cada zona do festival existe um custo, existe transporte, como é que vai manter esse produto, né? Sobretudo em momentos de queimadas que tem aqui, que são grandes eventos, calor excessivo, que um chocolate não sustenta. Então, eles têm tudo programado no momento, no clima certo, para as pessoas poderem aproveitar. Eu falo para essa questão do alimento, mas o artesanal, tem um no Anjos. E aí eu posso dizer assim que é. Bom, Anjos eu não vou dizer o nome, mas pesquisem lá. Tem o um Google aí, né, gente? Senhor Google, que eu não posso dizer. Bom, também as pessoas que têm. Você precisa ter muita força de vontade, né? Se você precisa ter. Quando chegar aqui, você vai trabalhar e trabalhar muito. E tem vezes quando, desculpa o termo, quando a água bate na bunda, você não tem tempo de pensar e analisar, porque o mercado não está para peixe. Muito mais agora. Ou seja, não são só alegrias. Mas o país, lógico, você tem os refúgios, que são paisagens lindíssimas. Então, assim, não tenha medo. Acho que você tem que ter um pezinho no chão e um pezinho no céu. Porque respeitar todos os processos legais para você se sentir mais seguro. Né? O que funciona para mim não funciona para você. São experiências que você vai adquirindo com ou sem cidadania por ser estrangeiro. Você está em uma outra dinâmica, Beleza, né? só queria complementar, aí um apoio aí para quem quer empreender. Eu vejo por experiência própria que qualquer coisa que você gosta, que você realmente gosta, que você tem paixão, que você faz com amor, é possível empreender. Eu tenho amigos que empreendem, tipo, fazem macramê, putz, gente que trabalha com alimentos, gente que trabalha com sabonete, putz, qualquer coisa é Tem muita possível. opção, né? Tem muita opção. Eu acredito que o segredo para dar certo de fato é a gestão de expectativa e você analisar o nicho que você vai trabalhar. Por exemplo, no seu caso, Gabi, tipo, você tem uma ideia bem clara, tipo, qual que é o seu nicho aqui no Instagram. É justamente os brasileiros que querem vir para cá, brasileiros que querem empreender. Então, tipo, o nicho é muito importante, mas mais importante é a gestão de expectativa. Bicho, se você ama o que você faz, saiba que vai ser difícil, mas se você fizer da maneira correta, que eu digo, é tipo, sendo persistente, gerindo bem a expectativa, tá fadada a dar certo. Pode demorar um pouco mais, um pouco menos. Tipo, obviamente não vai explodir nos primeiros 6 meses, mas persistindo, depois de um certo tempo você já tem estabilidade para se manter com aquilo que você está empreendendo, né? Que eu acho que isso é o mais importante. Por isso que o Ale falou, né? Venha planejado. Se você não tem ainda uma estabilidade tão grande, talvez você precise fazer a sua empresa e também É. trabalhar. Então, considere essa possibilidade até você se estabilizar, se estruturar. Então, é muito, muito importante realmente todo mundo se organizar e ter o máximo de informação possível, né? Essas dicas que vocês trouxeram são fantásticas. Com certeza vai ajudar muita gente. Olha, eu não vou interromper Ah, vocês, que eu sei diga. que vocês estão ocupados. Hoje é sábado, né? Dia de encomendas, ainda mais. Quero agradecer imensamente por tudo. É dia de feijoada. Quem quiser alfajor, chama no direct, né? No Brasil, em Portugal.
Ale, você entrega em todo o Portugal? Sim. Eu dou mais maior atenção às zonas de Lisboa e Certo. Setúbal, né? Mas é lógico que passou disso, aí o envio é de outra forma, né? A gente, eu pelo menos aqui eu consigo fazer ainda por ser um país pequeno, é muito fácil acesso para a pé. Eu gosto e faço questão de levar pessoalmente, porque é isso que nos reconecta, é a oportunidade de reconexão, né? Mas se não quiser, se a pessoa não estiver disposta, a gente envia de outra Entendi. forma. Se você tiver interessado, entra na nossa página. A gente está muito disposto a deixar de forma clara e transparente. Eu sei que a gente tem muita coisa para a gente falar. Eu acho que rapidamente, o que eu reforço, gente, sigam os trâmites legais e burocráticos. Existe para você abrir uma empresa no, aqui em Portugal, não tem tanta dificuldade. Cortou o som dele, não foi? Ixi, deu uma travada. Deu uma travada. Gabi, Ele volta. Se ele não pode. voltar, eu vou finalizar só essa parte que ele estava falando, que é o Claro. seguinte: para fazer uma empresa, né, para você que quer comercializar ou prestação de serviço ou vender alguma mercadoria, você pode começar através dos recibos verdes, que é como se fosse a MEI do Brasil, tá? Então, é muito simples, você vai até as finanças, vai, olha, ele caiu, caiu. Ah, caramba. Ah, a gente vai finalizar, gente. Ele tá no nosso Bora, coração. Gabi. E é simples, você precisa ter o NIF, vai até as finanças, provavelmente vai precisar de um representante fiscal, e aí realmente é importante que você contrate uma pessoa qualificada para isso, que são os advogados e solicitadores, mas é como se fosse a MEI do Brasil. Eu acho importante essa informação que eu queria trazer, porque muitas pessoas podem estar se perguntando, né? E aí, à medida que a sua empresa vai crescendo, você vai galgando ali outros patamares de empresa, microempresa ou empresa maior, que aí já tem uma burocracia ainda maior, tá? Mas em geral é isso. E Edu, você queria complementar a fala? Ah, não, só queria complementar que aquele ponto que você comentou, se não der certo de cara a empresa, assim, tipo, se não tiver, pega um segundo trampo, pô, eu trabalhei como faxineiro, trabalhei como babá lá na Austrália, trabalhei como garçom, como barista. Putz, meu, se você estiver feliz, qualquer coisa que você fizer, você vai conseguir tocar bem tocado, sabe? Tipo, vai É sentir o prazer. Então, zero peso, sabe? Tipo, vão bem preparados, verdade. mas levem esse momento com leveza. Se precisar de um outro trampo paralelo, vai para o trampo paralelo, mas se quiser empreender, não para de empreender. Tipo, vai seguindo, mesmo a passinhos de formiga, que vai acabar dando certo, experiência própria. Então, olha, quero agradecer a você, Edu, ao Alê. Muito obrigada pelas Obrigado. experiências. Por compartilhar aqui, por se expor. Gente, entre em contato, fala com ele. Assim, ai, Aê! ele voltou! Olha, eu falei, tá, Ale? Eu trouxe aqui a informação para as pessoas que estavam, que podem ter essa dúvida, né? Que era o que você ia falar. Eu falei, tá? Já que você, a sua conexão caiu, eu falei, Ah, tá? As sim. pessoas já estão aí com a informação. Estávamos aqui Boa. finalizando. Quero agradecer imensamente a todos vocês. Sucesso, muito sucesso, mais e mais e mais, né? E que vocês Obrigado. possam A abençoar nós. e ajudar A muitas todos. pessoas com esses docinhos, com essas delícias do dia, né? Com essa Maravilha. que pode fazer, trazer a felicidade aí de várias pessoas com coisas tão gostosas. Muito obrigado, Gabi. Sucesso para o Sim, canal, muito. sucesso aí no Obrigada. Instagram, sucesso na vida. E, Ale, tô com saudade, hein? Ah, não faz isso comigo, justo agora, emoção, para. Meninos, Gente, obrigada. muito obrigado pela presença de vocês, por ter cedido. Eu sei que o horário no sábado é complicado, 10 horas da manhã, né? Aquela ressaquinha brava, né? Mas olha, muito obrigado pela presença de todos vocês aqui, seja pelo canal da Gabi, seja pelo nosso canal do YouTube, olha só, do Instagram. Valeu, gente. Estamos abertos aí, Com Deus, tá? um Para abraço, até suas dúvidas. mais. Tenha um ótimo dia. Beijo, Beijo, Du. gente. Beijo, Tchau, tchau. Gabi.